O PROCON de Campo Mourão já está programando a Semana do Consumidor. O que vem a ser? Quais são os benefícios? É isso que nós vamos saber agora com a pastora Jurema. Pastora, a Semana do Consumidor não é o primeiro ano que acontece em Campo Mourão, mas pelo que nós estamos vendo, está tendo uma evolução a cada ano. Nós temos procurado trazer assim, aquilo que a população, o cidadão precisa com respeito ao conhecimento de todos os fatos que vêm do Código do Consumidor para que entre dentro das famílias, dentro das necessidades da cidade. Bom, nós vamos ter de 9 a 13 agora, começando semana que vem, a Semana do Consumidor. Nós temos vários atos que vão acontecer na cidade. Então, a princípio, nós vamos ter palestras nas escolas de educação financeira que vai chegar até o seu filho. Vamos procurar alcançar o máximo de escolas possíveis. E dentro disso, o seu filho vai levar informações de educação financeira para dentro da sua casa. É muito importante. Nós vamos ter a Secretaria do Desenvolvimento, que vai abrir as portas, e dentro da secretaria nós temos uma parceria com o Instituto Sicoob, que traz uma clínica, que é a clínica da educação financeira. Isso para mim vai ser assim o auge da importância, porque todos que precisam passar por essa clínica, entender como que está a sua vida financeira, fazer todo um diagnóstico da sua vida financeira, tanto do presente ou do passado, daquilo que cometeu e que está acontecendo no presente e daquilo que o futuro pode trazer. Você pode procurar a parte da manhã, a parte da tarde na Secretaria do Desenvolvimento e você vai ter alguém que vai te atender, que vai fazer esse diagnóstico. E isso é fundamental para resoluções de problemas e para uma vida mais facilitada. Agora, para as empresas, para as instituições que de repente queiram participar de alguma forma, há espaço? Bom, nós já estamos assim com a organização feita. É importante também dizer que todos os bancos vão estar abertos dentro das suas agências para trabalhar diretamente com o consumidor, com renegociação, com informação para o cliente. Então, se você é cliente da Caixa Econômica, você vai ter um espaço na Caixa Econômica do dia 9 ao dia 13, no horário que a Caixa Econômica está atuando e que esse atendente vai atender o consumidor para essa renegociação, para que haja essa informação. Se você é cliente do Bradesco, da mesma forma. Se você é cliente do Banco do Brasil, a mesma forma. Banco Itaú, da mesma forma. Banco Santander, da mesma forma. Então, todos os bancos vão estar atendendo dentro do seu espaço próprio. Por quê? Porque facilita, eles têm um sistema, eles já vão ter o atendimento ali e vai ser de uma forma diferenciada para a Semana do Consumidor e para o consumidor. Então, cada um vai procurar a sua agência, aonde tem a sua necessidade e pode chegar onde que está sendo o atendimento para o consumidor essa semana. Vai ter aquele espaço muito especial preparado para ele. Agora, pastora, esse direcionamento, de repente, essa até oportunidade de renegociar uma dívida com valores mais baixos, de esclarecer essas dúvidas, essa vantagem vem maior justamente devido a essa semana. É importante que as pessoas procurem dentro desta semana para ter as vantagens? Sim, isso é no Brasil todo. A Semana do Consumidor, algumas capitais fazem o mês do consumidor e algumas outras cidades fazem o dia do consumidor. Nós escolhemos fazer a semana porque é bastante trabalhoso. Nós não temos uma equipe só preparada para fazer essa manifestação acontecer. Então nós temos que trabalhar com a equipe que temos. Ó. Então eles estão atendendo, nós pegamos um pouquinho do espaço e vamos fazer as coisas acontecerem. E estamos conseguindo com êxito, com as parcerias, com as secretarias, com o público, com vocês da imprensa, que são muito importantes nessa hora, para levar a informação ao consumidor, para que o consumidor venha agendar dentro da sua vida esse espaço e estar entendendo como que está a sua situação financeira. O ponto forte é educação financeira. Quem eu sou, onde eu estou e aonde eu quero chegar. A minha vida financeira, como está? Lembrando, então, a oportunidade da Semana do Consumidor a partir do dia 9. A partir do dia 9, todas as agências bancárias, a partir do dia 9 até o dia 13, a semana toda, horário manhã e tarde, e provavelmente no horário do almoço também, nós vamos ter ali na Secretaria do Desenvolvimento, que o espaço é grande, muito próprio,
para receber todos os consumidores que vão estar buscando esse diagnóstico na Clínica de Educação Financeira.